Olá, pessoal do canal, bem-vindos ao canal Panela da Gi. Nossa aula de hoje é desse clássico das sobremesas maravilhosas, abrindo a maratona das sobremesas que nós vamos começar a postar aqui pro nosso Natal, pra nossa ceia que já tá ali, ó. Tá chegando, tá ali na esquina. Manjar com calda de ameixa. Quem não tem essa recordação lá no coraçãozinho guardada? Então, ó, vamos aprender? Vai rodar a vinheta e depois vamos passo a passo. O primeiro passo é começar fazendo a nossa calda de ameixa. Então, para caramelizar, vamos levar uma xícara de açúcar refinado. Quando estiver neste ponto aqui, ó, nós vamos juntar uma xícara de água fervente. Desfazendo os torrõezinhos, vamos juntar as ameixas. E agora vamos reservar e bora começar o nosso manjar. Numa panela de fundo grosso, vamos adicionar 500 ml de leite integral, 3 colheres bem cheias de amido de milho, nossa maisena, tá? Mexa bem, dissolva bem, isso fora do fogo. Junte agora um leite condensado, pode ser de lata ou caixa, uma caixa de creme de leite, um vidrinho de leite de coco, tá? O vidrinho pequeno, e um saquinho de coco ralado. Pode ser coco fresco, coco seco, da forma que vocês escolherem. Dissolve bem antes de levar para o fogo. O segredo aqui, gente, é mexer sem parar, em fogo brando, tá? Mexe no meio, nas laterais, no meio, nas laterais, igual aqui. Deixei um pouco mais rápido para vocês dar uma olhada na consistência que vai criando, até ficar dessa forma. Ficando dessa forma, desliga, tá? Deixa esfriar um pouquinho, pode colocar em outro recipiente, cobrir com plástico filme para não criar aquela película. E numa forma que você escolher, você vai só untar com óleo, tirar o excesso com papel toalha e colocar o manjar. Leve para a geladeira e depois de 1 hora, 2 horas, você já pode desenformar na travessa que escolher e colocando já a calda da ameixa que nós preparamos lá no início. Aqui também eu fiz uma versão do manjar numa travessa, que é bacana também, tá? Então você coloca um pouco da ameixa embaixo, da calda de ameixa, vai ficar bem bonito. Põe o manjar lisa e depois você coloca o manjar por as ameixas por cima. Igual você está vendo aqui, ó. Tá? É uma opção também, fica bacana para servir e tudo mais. Espero que vocês tenham gostado. Deixe aqui aquele likezinho especial, compartilhe essa receita e se inscreva no canal.